Galera, e hoje eu queria falar com vocês sobre um dos nossos parceiros que é muito importante aqui no canal, que é o Noopinion. O jogador brasileiro, ele tem um problema muito sério, que o nosso lag, a nossa latência é muito alto quando ele está jogando nossos jogos online. Mas é aí que entra o Noopinion. O Noopinion é um programa que trabalha exclusivamente para melhorar a sua experiência nos jogos online. Ele trabalha para diminuir o lag, a latência dos seus jogos. E ele tem uma grande vantagem, que ele funciona em todos os jogos online. E agora, com essa parceria do Codex Noopinion, vocês podem testar o Noopinion gratuitamente durante 7 dias e, se gostarem, podem pagar 20% mais barato. O que vocês têm que fazer? Aqui embaixo vai estar um link, vocês vão clicar nesse link, muito importante. Tem que fazer o cadastro por esse link para aproveitar a promoção. Vocês vão clicar no link, vão baixar o programa, vão fazer o cadastro e vão usar o cupom LORDEMESTRE. Só isso. Oh, tu perdeu sua pedrinha da alma, foi? Bem-vindos aos Blizzinhos, o seu programa de novidades da Blizzard Entertainment. E galera, como sempre acontece, logo depois de ter gravado o vídeo, quando eu tava me preparando pra dormir, lá vem novidade aqui de World of Warcraft. Na verdade, hoje de Warcraft 3 de Forge. E eu tinha que trazer pra vocês, porque essa aqui é a que tava todo mundo esperando. Os modelos dos personagens do Warcraft 3 de Forge. Vamos ver como é que ficou a Jaina, como é que ficou a Sylvanas, como é que ficou o Troll, como é que ficou o Hexer, como é que ficou o Arthas, galera. Descobertos os modelos dos heróis, dos humanos e do Orc do Warcraft 3 de Forge. Por isso hoje, vamos dar uma olhada no modelo do Warcraft 3 de Forge. Galera, antes de continuar, eu tenho que fazer aquele pedido para vocês, porque agora é muito importante a participação de vocês. Então, se vocês gostaram desse vídeo, se vocês gostam do canal, não esqueçam, dá um like no vídeo, se inscreve no canal e clica no sininho, porque se você não ativar as notificações, você não é avisado quando um novo vídeo vai ser lançado, nem quando começa uma nova live. Então, galera, não esqueça, like no vídeo, se inscreve no canal e clica no sininho. Galera, o que aconteceu? A gente tá sabendo que esse ano vai ser lançado o Warcraft 3 de Forge, que é aquela nova versão do jogo do Warcraft 3, que é a base de todo o World of Warcraft. Só que uma grande surpresa é que até agora a Blizzard não falou nada. A gente não tem nenhuma informação. Mas, no final da semana passada, a Blizzard ela atualizou a Battle.net com o beta do Warcraft 3 de Forge. Ela não falou nada, não avisou ninguém, só que os sites começaram a descobrir. Então, eu comecei a gravar um vídeo, na verdade, eu já gravei um vídeo falando pra vocês todas as unidades que foram descobertas. Quer saber como é que vai ficar o Spellbreaker, aquela unidade épica dos Elfos Sangrentos? Na verdade, não era Elfos Sangrentos na época, mas tudo bem. Como é que vão ficar os Grunts, dos Grunts, dos Orcs? Então, eu fiz um vídeo mostrando tudo pra vocês. Mas logo depois, quando eu tava editando esse vídeo, o Warhead soltou isso que vocês estão vendo. Os modelos dos heróis do Warcraft 3 de Forge. Então, galera, sem mais delongas, vamos dar uma olhada como é que vão ficar esses personagens super importantes para a história. Galera, antes de continuar, rapidinho. Se você não sabe, se você nunca jogou Warcraft 3, mas gosta do World of Warcraft, você tem que jogar Warcraft 3 de Forge. Porque no Warcraft 3, ele criou toda a história que a gente joga no World of Warcraft. Quer entender por que os personagens, por que a Sylvanas odeia tanto Arthas? Quer saber o que aconteceu com a Sylvanas? Quer saber a relação da Jaina? Por que no início a Jaina era aliada da Horda? Como é que porque a Jaina teve essa raiva do pai dela? Na verdade não tem a raiva dela, mas o que aconteceu entre a Jaina e o pai dela? Quer saber como é que foi a fundação da Horda? Tudo isso, tudo você vê no Warcraft 3 de Forge. Ele é essencial para todo mundo que é fã da franquia. E esse ano, pelo que tudo indica, pelo que a gente sabe, tem Warcraft 3 de Forge. Mas vamos lá, vamos dar uma olhada nesses personagens. Para começar, o Warhead, ele descobriu os arquivos dos humanos e dos orcs. Vamos lembrar que no Warcraft 3 não tinha Horde Alliance, eram quatro facções. Humanos, que tinham humanos, elfos, anões e gnomos. Por que era humano? Porque era. Orques, que tinham orques, trolls, goblins e taurens. Por que era orque? Porque era orque. Elfos noturnos, que tinham só elfos noturnos, e renegados, que tinham os mortos-vivos. Por enquanto, só foram descobertos os arquivos dos humanos e dos orques, tá bom, galera? Então vamos dar uma olhada. Esse daqui
é o Daelin Prosmo, é o pai da Jaina, é o líder de cultura que tem uma participação essencial nas campanhas extras no... Não, é no Frozen Throne. Ele tem uma participação muito importante nas campanhas extras do Warcraft 3 de Forge, porque ele vem atrás da Horda, ele não aceita esse armistício, essa paz que aconteceu entre a Horda e a Aliança no final do Warcraft 3, e ele vem destruir a Horda, e a Jaina fica contra o seu próprio pai, porque ela não queria que a guerra continuasse. E é por isso que quando começou Battle for Azeroth, tinha aquela rusga, o pessoal de cultura não gostava dela. Por quê? Porque ela foi contra o pai dela, que foi atacar os orcs, porque ele achava que os orcs nunca poderiam ficar na paz depois que eles fizeram no Warcraft 1 e no Warcraft 2. Tá bom? Então esse aqui é o modelo do Daelin Proud. Olha os detalhes disso aqui, galera. Olha os detalhes, que coisa sensacional. Aqui é um outro modelo do Daelin. Por que, duas cores? Porque lembra, galera, Warcraft 3 Forge é um RTS, um jogo estratégico. Dá pra você jogar com vários jogadores, dá pra você fazer multiplayer com 5, 6, 7, 8 jogadores. E nesse você pode ter dois escolhendo a mesma raça, humanos. E aí você tem que colocar cores diferentes pra você poder diferenciar um do outro, tá? Esse aqui é Antonidas. Quem era Antonidas? Ele era o líder de Dalaran, era o mestre da Sylvanas e tem uma participação muito importante. Galera, você que é do Warcraft, olha o cajado na mão dele. Esse cajado tem no jogo. Eu só não vou lembrar de cabeça onde é que ele dropa. Mas esse, tenho certeza, aquele jogador que conhece, que sabe quais são onde é que ficam os itens mais importantes, mais poderosos, vai lembrar que eu de dropa esse cajado dele, porque eu não vou lembrar. Mas esse daqui é o Antonidas, o mestre das Sylvanas, que tem até aquela estátua dele lá em Dalaran. Ele acabou morrendo no Warcraft 3, porque ele morreu para reerguer. Os renegados atacaram Dalaran para poder abrir um portal e trazer o Arquimonge. Era o Arquimonge de volta à vida. E ele ficou lá para defender a cidade. E é por isso que no World of Warcraft, no clássico, Dalaran está destruída. Porque ela foi destruída pelos renegados pelo Arthas. É óbvio. Quando a gente fala renegados, é o Arthas. Lembre-se, o Arthas é o herói dos renegados. Para trazer o Arquimonge de volta à vida. Aqui outro Antonidas com outra cor. E aqui começou a brincadeira. Começou a brincadeira, nós temos o Príncipe Arthas com a Frostmourne. Príncipe Arthas com a Frostmourne. Olha, ele tá usando a armadura de Paladino do Lord Aeron. Paladino, olha só o símbolozinho aqui de Lord Aeron nele. E a armadura de Paladino também. Mas não é só esse modelo aqui do Arthas, não. Tem o modelo dele azul. Particularmente, eu acho que os da Aliança ficam sempre mais bonitos de azul. Os humanos, né, na verdade. E aqui o Arthas ainda com o Paladino com o martelão dele, porque tradicionalmente no World of Warcraft, os paladinos usam martelão. Então tá aqui ele com o super martelão dele, ainda o jovem príncipe Arthas. O modelo dele, como eu falei, o azul pra mim fica muito mais bonito de todos. Aqui, o Muradin Barba Bronze. Hoje em dia, que é um dos líderes dos anões, no Warcraft 3 ele é muito importante, sabe por quê? Porque ele é um companheiro do Arthas, ele vai ajudar o Arthas quando o Arthas ainda é um paladino e o Arthas acaba sacrificando ele para seguir o seu caminho como um líder do mal. E além disso, o Muradin treinou o Arthas na arte de combate. É o Muradin, que é um dos maiores guerreiros de todo Azeroth, treinou o Arthas e é por isso que o Arthas é tão poderoso, é um tão bom guerreiro assim. Mais uma vez, o Muradin com outros de azul. Jaina. Galera, Jaina Proudmoore, totalmente diferente da Jaina que a gente conheceu no Warcraft 3. Aqui, sinceramente, essa daqui talvez seja a única que eu achei estranha, porque pra mim, ela parece um pouco velha. E no Warcraft 3, a Jaina é bem novinha. Hoje em dia, talvez ela tenha o quê? 40, 50 anos, não sei. Mas ela era bem nova no Warcraft 3. E aqui a impressão que eu tenho, ela lembra muito a Jaina atual. Não sei, pode ser só a impressão minha, mas ficou um pouco estranho. Esse aqui foi a única que eu achei assim, sei lá, meio estranho. Não achei tão bom assim. Mas pode ser também sua impressão. Príncipe Kael. Kaeltas. O príncipe dos elfos altaneiros, dos Raelfos, antes de ser atacado pelo Arthas do Warcraft 3. Vai descobrir toda a história do Arthas no Warcraft 3. Medivh. O Grande Mago Medivh. Também um novo modelo do Grande Mago Medivh. Aqui com o cajado dele. Sim, galera. Esse cajado aqui dá pra craftar no clássico. Dá pra usar esse cajado no clássico, sim.
E aqui uma que estava todo mundo esperando. Sylvanas Correventos. Esse modelo aqui, galera, é o modelo da Sylvanas High Elf. É antes dela virar a Rainha Banshee. É antes dela ser morta pelo Arthas e ser revivida para ser uma escrava do Arthas. Vocês perceberem aqui, o arco dela tá um pouco estranho. Pode ser, como isso aqui não são fotos oficiais, foi o Warhead que foi lá e mexeu nos arquivos, pode ser que o arco dela não esteja finalizado. Ou pode ser que isso aqui seja a nova versão do arco dela, mas esse arco tá meio estranho. Mas tá aqui a Sylvanas. Ela lembra um pouco também a Sylvanas que a gente conhece hoje. Assim, a feição dela lembra um pouquinho da Sylvanas que a gente conhece hoje. Como pra mim, todos os modelos da Aliança... Vocês podem até perguntar assim, peraí, por que a Sylvanas tá com uma aliança? Como eu falei, os humanos no Warcraft 3 são humanos, anões, gnomos e elfos. A Sylvanas é aliada dos humanos no Warcraft 2, 3. Só de, no 2 também. Só depois que ela é morta é que ela vai para os renegados. Aqui, o último personagem, o Uther, o paladino, o grande paladino, uma das inspirações de toda a aliança e todos os humanos, Uther usando sua armadura. Aqui o modelo dele é exatamente o modelo que a gente conheceu no Hearthstone, que a gente acabou descobrindo depois no Hearthstone, que a gente também está vendo hoje no World of Warcraft, nova tumba do Uther, que foi modificada. E como eu falei, tradicionalmente os paladinos usam martelos e também, e por isso que ele também está aqui com o martelo nessa nova versão do Warcraft 3. Galera, esses daqui são os heróis humanos. Agora vamos dar uma olhada nos orcs. E para começar, a gente já começa bem com Cairn Bloodhoof, o líder dos Hoof, o líder dos Taurens, o pai do Bane. Galera, olha os detalhes do Cairn, cara, sensacional. Um dos mais maneiros, para mim, um dos heróis favoritos que eu tinha no Warcraft 3, sensacional. Depois, Shen Malt do Trovão. Pera aí, mas o Shen é da Horda? O Shen não é da Horda. O Shen ajuda a Horda. Na verdade, o Shen ajuda os orcs e os seus aliados a fundar a Horda. Ele estava lá na fundação da Horda. Mas então, ele aqui aparece junto da Horda, mas não necessariamente da Horda. Mais uma vez, quem gostava do Shen Malt do Trovão, do herói Pandaren, tá aqui ele. Mas tá, cara, perfeito. Tá perfeito. Tá igualzinho. Tá igualzinho. Tá perfeito. Muito. Agora, sinceramente, para mim, um dos mais detalhados, um dos mais bem feitos. Como eu gosto do Shen, para mim tá ótimo. Depois a gente tem... Quem é esse aqui, galera? Drek. Quem é esse aqui, galera? Drekta. Sim, o líder dos Lobo de Gelos lá em Alterac. Se você joga com a Aliança e vai fazer... Vai jogar o Track Valley e você tem que derrotar o líder dos orcs. Quem é o líder? É o Drekta. É ele mesmo e ele tá aqui no novo modelo dele. O lobo dele, eu achei isso meio estranho, mas tudo bem, nada demais. Drekta, um dos grandes guerreiros de toda a Horda também aqui no Warcraft 3. Logo depois nós temos... Olha isso, galera. Olha isso. Grommash. Não precisava nem falar, né? Eles pegaram o modelo do Grommash do filme. Vocês perceberam? Exatamente o modelo do filme. É igualzinho o modelo do filme. Também é o modelo do jogo, né? Mas pra quem não sabe, o Grommash aparece no filme do Warcraft, sim. Ele aparece numa cena... Ele não aparece só numa cena cortada, não. Numa cena cortada é a única hora que ele fala. Mas ele também aparece no fundo. Ele aparece várias cenas assim no fundo. Era pra ele ter um destaque maior, mas não apareceu tanto. Mas ele tá exatamente igual ao filme e igual ao World of Warcraft. Sensacional o pai do Garrosh, mas tá sim. Olha esses detalhes do Grommash, galera. E tem outro, porque tem um Grommash vermelho. O Grommash vermelho? Por que aconteceu o Grommash vermelho? Aí vai ter que jogar Warcraft. Não, eu conto pra vocês. Tem uma hora que o Grommash e alguns orcs, eles têm que enfrentar os cenários. E para enfrentar os cenários, eles precisam beber o sangue demônios pela segunda vez para ficar mais fortes ainda, só que eles ficam ainda mais descontrolados. Então por isso que ele tá aqui vermelho. Olha o que tá na mão dele, galera. Grito infernal na mão dele, exatamente igual ao jogo. Os caras estão prestando atenção em todos os detalhes no Warcraft 3 e fora. Todos os detalhes estão perfeitos. Aqui, o grande, o famigerado Gul'dan. E mais uma vez, esse Gul'dan tá igual ao filme. Ele não tá igual ao jogo, ele tá igual ao filme. Olha só, ele tá igualzinho ao filme. A sensação que eu tenho é que eles querem trazer aquela vibe do filme pra dentro do jogo. Eu preferia que trouxesse a vibe do jogo, do World of Warcraft, pro Warcraft 3, mas tudo bem. Aqueles, os tentáculos, não são chifres, né, saindo das costas dele, aqueles espinhos.
saindo das costas deles, o cajado do Gul'dan, perfeito, mas ele aqui, ele velho, já caído, assim, decrépito, mas perfeito, perfeito, perfeito. Rexxar. Rexxar. Precisa apresentar pra alguém? Rexxar. E também aqui já é o novo modelo do Rexxar do World of Warcraft. Quem acompanha o World of Warcraft há bastante tempo sabe que o Rexxar já mudou bastante o modelo dele. Esse aqui é o modelo mais atual, um pouquinho mais esbelto, um pouquinho mais forte, um pouquinho mais alto, mas é exatamente o Rexxar que a gente conhece também do World of Warcraft. E aqui o Não, esse aqui é o Vol'jin? Esse aqui é o Vol'jin? Não, esse aqui é o Rokkan. Quase confundi. Eu percebi que tinha uma coisa errada. Esse aqui, galera, é o Rokkan. Lembra que eu falei? Ele não tá aí. Lembra que eu falei sobre o Grommash? Sobre o Gul'dan? Que eles estão muito mais parecidos com o filme do que do World of Warcraft? O Rokkan aqui, cara, ele não tá muito parecido com o Rokkan do World of Warcraft que a gente tá vendo hoje. Ele, como não tem troll no filme, a gente não sabe como é que seriam os trolls do filme. Mas ele não foi inspirado no Rokkan que a gente tem no World of Warcraft. Mas olha a atenção, olha as máscaras, a máscara dele, a máscara aqui também nos ombros dele, a caveira aqui nas costas dele. Rokkan, sensacional, cara, muito maneiro. Muito bem feito isso aqui. Samuro, o Blade Master, um personagem muito importante de World of Warcraft. Sim, é inspirado em samurai, como dá pra perceber. Muito importante. Os jogadores que só jogaram World of Warcraft não conhecem muito o Samuro, mas ele é muito importante no Warcraft 3 e é um dos heróis mais legais. Os heróis mais roubados, que também todo mundo gostava de jogar com o Samuro no Warcraft 3 de Forja. E pra completar, galera, pra completar, não, não é o último, é o penúltimo. Completar, nós temos aqui o chefe guerreiro da Horda, o Troll. Chefe guerreiro da Horda, Troll. Como vocês podem perceber, porque já tinha saído uma imagem do Troll mais pra trás, e a galera ficou muito encafufada, ficou muito incomodada com o lobo dele, com a armadura do lobo dele. Como vocês podem perceber, eles trabalharam e melhoraram bastante a armadura dele. E é exatamente, eu não diria que é exatamente, mas é muito parecido com a armadura que a gente tem também no World of Warcraft, no clássico, que é a primeira armadura dele. Aqui, ela tá um pouco mais dourada, tá um pouco mais brilhante. E também a cara dele tá um pouco, também tá um pouquinho diferente, tá um pouquinho mais jovial a cara do Troll aqui quando a gente para dar uma olhada mais precisa assim do que tá acontecendo. Mas o Doomhammer tá sensacional, mais uma vez. Eu já devo ter falado essa palavra umas 100 vezes, mas cara, cada vez que eu olho, me dá mais vontade dele pra jogar. E pra completar nos heróis orcs, nós temos o grande, o famigerado e Vol'jin. E volta pro que eu falei. Lembra? Todos os personagens aqui, que eles puderam fazer uma comparação ao filme, eles fizeram exatamente igual ao filme e não igual ao World of Warcraft. O Vol'jin não lembra nada o Vol'jin que a gente conhece do World of Warcraft. Não lembra nada. Nada, nada, nada. Eu até pensei, cara, isso aqui não deve ser o Vol'jin, isso aqui talvez seja o pai do Vol'jin, porque ele, assim, olhando pra ele, talvez possa até ser o pai do Vol'jin e o Warhead que botou aqui errado, até porque não é oficial, mas, cara, tá bonito pra caramba, tá bem feito, muito, tá detalhado, muito detalhado. É o Vol'jin? Mais ou menos o Vol'jin. Não sei vocês, cara, mas eu, sei lá, tá, esse aqui tá muito estranho. A Jane e o Vol'jin, assim, tão muito estranho, pelo menos pra mim. Mas, galera, tudo, dá pra ver que eles estão trabalhando muito no Warcraft 3 de Forge e tá ficando sensacional. Se você é fã de Warcraft, se você é fã do Warcraft 3, cara, tá ficando muito melhor do que eu esperava. Esse jogo aqui, quando lançar, vai dar um, vai fazer um sucesso e vai deixar a comunidade tão feliz, mas tão contente, galera. Então aqui, então, os heróis humanos e orcs do Warcraft 3 de Forge. Assim que saírem os heróis também, elfos noturnos e dos renegados, eu vou trazer aqui pra vocês como é que vai ficar a forma do Arthas como Cavaleiro da Morte, como é que vai ficar a forma da Sylvanas como Morta-Viva, como é que vai ficar o Varimatras, como é que vai ficar o Kel'Thuzar, como é que vai ficar o Anubirak. Vamos descobrir tudo isso assim que saírem essas novas informações. Mas então, galera, depois vai ter um outro vídeo mostrando vocês sobre as unidades e os wallpapers, os papéis de parede que também já foram descobertos. Mas eu tinha que trazer esse aqui primeiro pra vocês, porque eu tenho certeza que é o que tá todo mundo esperando, ver como ficam os seus heróis favoritos, os seus personagens favoritos do World of Warcraft ou do Warcraft 3 na nova versão do Warcraft 3 de Forge, que vai ser lançada pela Blizzard. Agora é esperar quando que realmente vai ser lançado, quando é que a gente vai poder começar a jogar esse grande jogo e começar a fazer nossas partidas, redescobrir a história do Warcraft 3 para todos os jogadores que são fãs da história. Mas vocês, o que acharam dos modelos dos heróis do Orcs e Humanos do Warcraft 3 de Forge? Vocês gostaram do modelo ou vocês não gostaram?
qual dos modelos vocês acharam mais interessante, qual que vocês mais gostaram e qual dos modelos vocês não gostaram. E teve algum modelo que vocês acharam que está muito diferente como era no Warcraft 3 ou como era no World of Warcraft? E desses modelos, vocês preferem como era no Warcraft 3, como era o Grandmaster Warcraft 3? Vocês preferem como era no World of Warcraft ou vocês preferem como está agora no Warcraft 3 GeForce? Deixa um comentário se vocês estão aqui embaixo, que é a opinião de vocês sobre o assunto. Codex, muito obrigado por assistir. Vocês sabiam que agora nós temos uma página no Padrim? E quem gosta do Codex e quiser ajudar, pode fazer com apenas R$2. É só entrar na página www.padrim.com.br/lordemoes.